Boa tarde, pessoal. Mais um vídeo aqui no canal Roteiro da Vida, sou eu, Caio. O vídeo de agora também é um Filosofia Viva, é o segundo vídeo do Filosofia Viva, que é esse quadro onde eu debato de uma perspectiva mais, digamos, teórica e especulativa, os fundamentos filosóficos de diversas coisas, né? No caso, eu estou no segmento de filosofia comportamental e, para entender a filosofia comportamental, no primeiro vídeo eu debati a origem do pensamento, como ele se origina, enfim, uma teoria de como ele é possivelmente se origina, e a conclusão que eu cheguei foi que ele é uma coisa natural, não necessariamente focada nesse conceito, ou seja, não necessariamente entendida como esse conceito, mas sim entendida como energia em sua propagação através da sua complexidade de relação e formando-se, literalmente, em formas diversas, em estruturas diversas. Essas estruturas, elas são estruturas que tendem a serem pensamento. Assim como, é como se a energia fosse o pensamento e o pensamento fosse a energia. Só que, de um modo específico de comportamento, onde essa energia ela se torna uma transformativa, no sentido moral, humano falando, mas uma transformação onde ela exerce um certo controle, uma certa capacidade enfim, moldar a realidade ao seu redor, quando é considerado um conjunto energético, como por exemplo um ser vivo, se torna um pensamento mais nítido mesmo, né? E nesse segundo vídeo falar um pouco dos diversos tipos de pensamento através dessa propagação inicial ou desse senso originário do pensamento. Ficou um vídeo complicado da primeira vez. Esse aqui também acho que não vai ser necessariamente fácil. São vídeos bastante diversos, assim, no sentido de que eles são difíceis de fazer. Eu tô fazendo eles, assim, de maneira muito espontânea. Mas, enfim, vamos tentar. Primeiramente, o comportamento mais básico do pensamento é o pensamento natural, digamos, instintivo, mas não no instintivo físico, no instintivo orgânico, mas no instintivo mais de, digamos, o acontecimento, sabe? A realização da potência do acontecimento. Quando um pensamento não orgânico, ou seja, um pensamento de energia, influxo de energia puro, se propaga, ele preenche as suas potências. Então, ele é um pensamento, nesse sentido, instintivo. Ele tem o seu modo operante, digamos. Logicamente, qual é esse modo operante? É uma reificação. A gente está tentando racionalizar um modo operante irracionalizável. A gente dá um nome, um conceito e um significado para algo que não é possível de ser aprendido. Mas, num campo de conhecimento aqui teorético e humano, que é a ideia da elaboração aqui do Filosofia Viva, vamos alocar como se esse pensamento inato, inorgânico, instintivo, fosse o modo operante como as coisas funcionam. Nada mais, nada menos do que como o universo se manifesta. O que a gente chama de universo. Esse pensamento, ele se dá em todos aqueles seres que tendem a uma complexidade, mas não tendem a uma capacidade de subsistência. Todo ser orgânico tende a uma capacidade de subsistência e uma capacidade de movimento mais organizado, mais, digamos, intencionalizado, determinado ou determinante, que tenta determinar algo. É um pouco ambíguo no sentido de que, por exemplo, certas moléculas, tipo a água, entre outras, tem ciclos, tem harmonia junto a outras estruturas. Estruturas, por exemplo, a água só tem um ciclo se caso ela tiver uma distância adequada de uma fonte de calor, para que ela consiga se comportar dessa maneira específica que a molécula d'água se comporta. Uma água no meio do espaço não tem um ciclo, ela é simplesmente um bloco de gelo. Uma água muito perto do Sol também não vai ter um ciclo, ela é simplesmente vapor. Então, para a água ter um ciclo transformativo, ela precisa de uma espécie de zona específica, onde ela esteja em equilíbrio com a quantidade adequada de energia cedida a ela, para que através dessa energia ela ganhe a possibilidade de variação nesse ciclo, que a gente conhece muito bem nesse planeta.
Seres vivos, exatamente a mesma coisa. Se você tiver um ser vivo com muita energia, ele não consegue se organizar organicamente. Se você tiver um ser vivo com baixa energia, ou seja, pouca capacidade de ser, digamos, como é a palavra? Um sol, ele ser regado por uma energia, uma quantidade adequada de calor, uma quantidade adequada de radiação, que a gente chama de radiação solar, no caso, ou de uma propagação de fótons sobre ele, no caso. Se ele não tiver a adequada quantidade de movimento transferida para ele, ele não se torna orgânico. Ele se torna uma molécula inerte, ou uma molécula muito próxima do inorgânico, que não tem capacidade de replicação e de entrar num ciclo. Então, quando a gente tem uma quantidade específica, que é um equilíbrio muito específico de transmissão de pensamento, que é uma transmissão, digamos, do, como eu falei, do inato, né, do mais instintivo, que é o modo operante natural. Quando esse modo operante natural entra numa zona muito, muito sutil de frequência, essa frequência ela acaba se desdobrando em uma pluralidade, e aí entra a nova fase do pensamento. Essa pluralidade orgânica que se molda é uma pluralidade instintiva, cíclica e instintiva. Com um tempo muito veloz, no sentido de que ela é determinativa e ela é intensiva, ela tem intenção e ela tem vontade. A organicidade ganha o ímpeto e ela ganha a vontade. E o pensamento, quando ele tem ímpeto e quando ele tem vontade, ele não é só um pensamento aleatório, mas ele é um pensamento diretivo. Não que não exista direção nessa base energética que eu falei antes. Mas, para um efeito didático, vamos dizer que ela não tem essa direção de, digamos, criação. Embora não seja possível dizer que não tenha, do mesmo modo que não seja possível dizer que a organicidade tenha essa direção. Mas, para efeitos didáticos, vamos dizer que a organicidade tem essa direção. Que o pensamento da organicidade ele é efetivo, que ele busca realizar-se, que ele busca transformar aquilo que está ao redor, para através disso replicar. Então, o pensamento junto à vida nada mais é do que a configuração da vida, a informação da vida, aquilo que é informativo na vida, dando realidade para si mesma e se replicando, organicamente falando. Esse é o primeiro tipo de pensamento. É um pensamento muito, mas muito primário, digamos. É uma intenção pouco elaborada. Conforme a vida vai se tornando mais complexa, como o pensamento pouco elaborado se desdobra, ele vai ficando também mais complexo, mais intrincado. E a gente vai entrando em gradação para pensamentos de instinto de sobrevivência, de instinto de manutenção, de instinto de proliferação, que são os instintos de vidas mais complexas. O quando isso começa a acontecer, eu não sei, mas a gente pode fazer uma cisão do seguinte: o tecido de uma alteridade não sem um sistema nervoso central, sem um órgão de processamento específico para dar direção, ou seja, para se tornar, para multiplicar os seus tecidos e especializar os seus tecidos. Tecidos não especializados que são homogêneos, tipo bactérias, ou tipo fungos, ou outros seres vivos mais simples, a gente pode dizer que eles são um grau menor do orgânico. Superior, é claro, ao grau material, né, ao grau inorgânico. Um pensamento que começa a se especializar em órgãos específicos para, através disso, ter maior eficiência no domínio da sua própria ciclicalidade, ou seja, ter um órgão digestivo, ter um órgão específico que é sensitivo, e através desse órgão sensitivo começar a ter mais eficiência na caça, mais eficiência no, na sua, na fuga. N outros tipos de eficiência vão se complexizando. Então, conforme o sistema nervoso central, digamos, primitivo, vai evoluindo e evoluindo no sentido de se adaptando e se tornando mais complexo, até ele se tornar de fato um tecido específico coordenativo chamado de sistema nervoso central, que tem só essa função de coordenar as informações e através disso transformar o meio com a maior eficiência possível, isso é um instinto no seu maior nível. Ou, digamos,
Quando tem o sistema nervoso central, já tem um instinto no maior nível. Aí você entra num instinto consciente, que é ação de intenção, que tem uma reflexão junto, que tem uma consideração, uma espécie de consciência mínima. Aí é o grau da consciência mínima. Eu vou dar isso para todo ser que tem sistema nervoso. Todo ser vivo que tem sistema nervoso tem uma consciência mínima. Então ele tem um intelecto primitivo, e aí vai no intelecto. A gradação do intelecto, digamos. A gente parte da energia, que é o pensamento puro vai para a consciência primitiva, que é a consciência pura. A consciência primitiva vai gradando até chegar no ponto onde ela se torna uma consciência intelectual, que se torna razão, digamos. Tudo isso para dizer, não que a gente esteja no topo de uma cadeia, mas a gente pode logicamente criticar todo esse mecanismo de conceituação. Mas agora temos uma variação do pensamento. O pensamento que saiu do instinto puro, que é um instinto imaterial, se tornou um instinto intencional, que é um instinto orgânico. A partir do instinto orgânico, ele se tornou um instinto consciente inicialmente, que é uma consciência primitiva, e ele tem um pensamento discriminativo, um pensamento com vontade, tem uma volição, ele tem enfim, uma força maior e diminuindo o tempo de adaptação do meio para ele, ou seja, ele consegue moldar o tempo com maior capacidade, com maior velocidade, com maior... enfim, ele tem uma grande... qual a palavra? Êxito. Ele tem muito êxito. Ele tem um fluxo de modificação muito potente e muito exitoso. Então ele tem uma capacidade muito grande de transformação. E esse sistema nervoso central, ao evoluir a sua consciência, ele se torna, além de uma consciência instintiva, que é essa consciência primitiva, que também vai gradando, para uma consciência intelectiva, que é uma consciência racional, que é uma consciência pensando sobre si mesma no sentido menor, inicialmente, que seria seres que têm linguagem, linguagens complexas. Dentre os seres que têm linguagem, no sistema nervoso central, e têm linguagem, são linguagens primitivas. A linguagem primitiva vai gradando até ela se tornar uma linguagem complexa. Essa linguagem complexa, ela é parte do sistema nervoso central e ela é parte da consciência. E essa linguagem complexa leva esse ser vivo a ter uma potência ainda maior, na sua sobrevivência, de acordo com a sua capacidade. Onde se encontra o ser humano nisso? O ser humano, ele é um dos seres específicos, a gente chama ele de ser especial, onde o pensamento, ele tem tanto a instintividade inicial, porque ele é material, onde ele tem tanto a consciência inicial primitiva, porque ele não necessariamente é autorreflexivo, e onde ele tem a potência reflexiva em grau menor, em grau mediano, em grau maior, onde ele pode ser o máximo ou médio ou mínimo reflexivo, que é o intelecto aplicado, que é a racionalidade aplicada. Isso cria hierarquias de consciência e hierarquias de instintividade. A gente pode ter vários graus de instintividade. A instintividade, ela é necessariamente sensitiva, ou seja, todo ser que tem sensibilidade, que tem defesa, que tem fuga e tem ataque, ele tem instinto. Todo ser que não tem instinto, ele é simplesmente pensamento inorgânico, digamos. Então, uma bactéria tem instinto. O ser mais simples, que é a organização molecular mais simples, que se reveste, se propaga e tem ciclos, tem instinto. Tem que ter instinto. O instinto, ele vai se gradando até que ele se torna um instinto consciente, onde a consciência começa a revestir pelo grau de sobrevivência, pelo grau de adaptação, e isso acelera ainda mais a capacidade de transformação. E essa capacidade de transformação vai indo de maneira a consciência se tornar intelectiva, se tornar discriminativa, se tornar linguagem. Quando a consciência se torna uma linguagem, e essa linguagem, ela já existe anteriormente, mas é uma linguagem mecânica, mas agora ela não é mais uma linguagem apenas mecânica nesse sentido, hierárquico, novamente antropocêntrico, de descrição da realidade, mas ela, para além da mecânica, ela se torna uma linguagem, digamos, dinâmica. A palavra é boa. Dinâmica, uma linguagem dinâmica, uma linguagem plural, uma linguagem potente ao seu extremo. E isso é o que o ser humano é, uma linguagem potente, uma linguagem consciente, potente e instintiva. Isso é o pensamento. O pensamento é toda essa soma, toda essa sedimentação. Então aqui temos a gradação do pensamento. O pensamento, ele tem que adivinhar, ele tem que ter uma origem. Do não pensamento. E o não pensamento, ele tem que ser pensamento, porque não dá para um pensamento vir de algo que não pensa.
Então tem um panteísmo aqui, tem uma consciência cósmica aqui, tem uma consciência da matéria, e não tem como não ter. Porque através desses segmentos mínimos de energia, que nada mais é do que a energia que compõe o nosso cérebro, os fótons, a energia eletrônica ou os elétrons mesmo, toda essa energia ela tem que ser diretiva e ela tem que ser através da sua complexidade, através da vazão, da teia das relações, ela tem que ser discriminativa, mas ela não nasce de um ponto X e onde atrás desse ponto X ela não existia. Ela já existia nesse ponto, atrás desse ponto X. Então ela é um pensamento que já existe na própria possibilidade de tomar uma forma específica ou de agir de tal modo, ou de se propagar de tal modo. Isso no inorgânico. Conforme ela vai lentamente gradando para essa complexidade de interações, que é a energia com forma, que é a energia com ciclo, que é a energia com instinto, com consciência, com intelecto através dessa consciência, que a gente chega no que a gente chama de razão. E isso é uma genealogia do pensamento. E essas duas aulas nada mais são do que a origem do pensamento para entender o pensamento junto ao que o compõe. Porque ele precisa estar sendo entendido junto ao que o compõe, nas suas mínimas partes, para entender como essas partes que o compõem interagem para tornar o pensamento complexo, digamos, num ser vivo mesmo, não no humano, mas em qualquer ser vivo, e essa complexidade ir conscientizando-se, e através da conscientização em intelectualizando-se, e através da intelectualização a adaptação e se tornando num grau tão, mas tão rápido, tão intenso, tão potente, tão, enfim, tão forte, que ela consegue ser o pensamento, não no ápice, claramente, a gente não sabe onde é o limite do pensamento, mas o pensamento num grau muito confortável de fluidez, de. Ah, tem uma palavra para isso. Um grau muito confortável de metamorfose, não é essa a palavra. Ah, não sei, uma palavra de. Pensa numa palavra de interação fluida, né? Esse fluxo da interação. Eu sei que é o gaguejo, eu tô tentando achar muitos conceitos aqui para descrever as coisas, mas é realmente difícil fazer esse roteiro, sabe? Mas é essa a ideia. Então, temos aqui a origem do pensamento e a gradação dos vários tipos e vários estados do pensamento em várias alocações estruturais, chegando às estruturas orgânicas complexas. Que são as estruturas que têm sistema nervoso central e o desenvolvimento desse sistema nervoso central, conforme ele se torna um tecido especializado, dentre inúmeros outros tecidos especializados, para fazer essa ciclicalidade, essa propagação, serem a mais exitosa e a mais potente, a mais vitoriosa possível. E através desse ciclo intelectual, sim, em todos os seres com cérebro, o seu intelecto vai se desenvolvendo. Através do ponto onde ele chega a uma linguagem tão, tão complexa que ela se torna o pressuposto da racionalidade e o pressuposto do antropocentrismo. Então, o pensamento antropocêntrico nada mais é do que a consequência dessa sedimentação brutal de pensamento cósmico, que é tanto material quanto imaterial, que é tanto inorgânico quanto orgânico. Logicamente, todas essas fronteiras conceituais são fronteiras de lidar, de conseguir pôr em linguagem, mas na prática da prática não funciona. E tudo isso levando em consideração a codependência e a co-originação de todas essas coisas. Não existe, como eu falei, vida organizada e complexa e cíclica fora de uma estabilidade energética adequada, que no caso é uma estabilidade de um pensamento cósmico adequado ou de um pensamento, digamos, do Sol, que a gente chama de Sol, ou da galáxia, ou da potência atômica agregada e plasmática. Eu não tenho a mínima ideia. É um negócio tão gigante, tão amplo, tão absurdo que eu não sei nem descrever. É bem difícil. Mas essa é a gradação do pensamento em suas infinitas e diversas formas para entendê-lo como pensamento consciente intelectualizado no humano. E o próximo vídeo, se eu não me engano, eu quero falar do pensamento conceitual, que é o pensamento tomando parte e se comportando, porque aqui, como a gente está falando, é filosofia comportamental.
o comportamento do pensamento. Tanto o comportamento originário dele, como eu falei no outro vídeo aqui, quanto o comportamento transformativo dele, que é nada mais é das suas infinitas formas novas, das suas infinitas potências, quanto o comportamento consciente do pensamento, que é quando uma forma específica atinge um certo nível especializado de tecido, quanto uma forma intelectual de pensamento, que é quando o pensamento, para além de ter essa forma específica de tecido e dessa consciência específica dentro desse tecido, consegue ser iluminativo, que é o intelecto em si, irracional, até ele se tornar numa complexidade cultural. A cultura, aí a racionalidade vai ter o parâmetro. É o ponto final. A cultura humana, no caso. Porque um humano sozinho, ele não atinge o pensamento cultural. Um humano sozinho, ele só atinge até o pensamento intelectual. O pensamento cultural é o pensamento final da cultura humana, que é o pensamento da coletividade, que é a interação complexa entre semelhantes, que é o equilíbrio próprio entre estruturas energéticas cíclicas semelhantes, que são os seres humanos, que são, enfim, os seres vivos, mas principalmente os seres culturais. E o pensamento cultural é aonde o pensamento se torna conceitual. É onde o pensamento se torna linguagem, não no sentido apenas de descrição instintiva, mas linguagem no sentido comunicativo e até mesmo no sentido de ensino. Aí no sentido de significado. O significado nasce na cultura, e não, ele não nasce no intelecto. O significado nasce na cultura, mas isso vai ficar para o pensamento do próximo vídeo. O vídeo acaba aqui, eu não quero me estender muito nesse vídeo. Isso foi um spoiler indiretamente, que eu vou elaborar ainda. Mas essa foi a gradação do pensamento. O pensamento humano, individual, ele morre e estanca no pensamento intelectual. Mas o pensamento intelectual não é um pensamento conceitual, ele não é um pensamento cultural, ele é um pensamento animalesco, digamos. Ele é um pensamento puramente biológico. O pensamento psicológico e o pensamento social só se dá no berço da cultura, só se dá no berço da coletividade e das organicidades. E é aí que toda a nossa sociedade se sedimenta, se baseia. Então, até aqui, o pensamento ele é simplesmente pluralidade orgânica. E nesse vídeo eu acabo aqui na pluralidade orgânica do pensamento. Que ele é intelectivo e consciente. Ponto final. Até mais, pessoas. Obrigado por me ouvirem. Até um próximo vídeo do Filosofia Viva.